Está quente. Guinevere cabe em qualquer lugar. Taco, você está tão quieto hoje. Que isso, vó? Tá super divertido o jantar. É o único videogame portátil a cores com os melhores jogos do Mega Drive Master System. E agora cabe no seu bolso. Por apenas 669.900 fixas, você leva um Game Gear com dois cartuchos grátis. Só os cartuchos valem mais que a prestação. Ainda bem. Viu como o Game Gear cabe no seu bolso?